tradição religiosa. Vários grupos de Folia de Reis movimentaram as ruas de Contagem na Grande BH nesse fim de semana. A homenagem aos reis magos Baltazar, Melchior e Gaspar é realizada há vários anos na região e sempre atrai muita gente. Veja como foi. A tradição popular e religiosa surgiu em Portugal. Foi trazida para cá ainda na época do Brasil Colônia. Mas depois de tantos anos, a festa já ganhou ritmos e sotaques bem mineiros. É uma tradição muito antiga, né? Eu acredito que seja portuguesa e chegou no Brasil, né? É. E eu acho que tem que manter mesmo, porque se não manter, acaba. Se os jovens não entrar e os mais velhos não ensinar os mais novos, vai chegar um ponto que vai acabar, né? A apresentação ainda nem tinha começado e dona Sandra, que veio de Itabira, já mostrava muita animação e fé. É divertida, né? É com muita honra e muita glória, né, que eu estou aqui apresentando o grupo de folia. E sinto o maior prazer. Enquanto tiver vida e saúde, vou continuar. A folia conta a trajetória dos três reis que foram guiados pela estrela de Belém até o local onde Jesus nasceu. E a comemoração dessa história secular vem passando de geração para geração. É uma coisa muito bacana, é fé. Chama-se fé. Deus, do começo do mundo, saiu essa tradição e a gente está fazendo tudo para não deixar acabar. O evento já virou uma marca registrada não apenas em Contagem, mas em todo o estado. Afinal de contas, em 2015, a festa comemora 33 anos e desta vez reuniu cerca de 40 grupos de várias cidades de Minas. E não faltaram olhares de admiração. O público lotou o ginásio da Escola Municipal Maria do Amparo em Contagem para aplaudir a festa popular. Bonito demais. Eu gosto, apreciei, e é uma coisa que não deve acabar, é raiz, né? A festa tem que ser mantida, não é hoje não, é para sempre.